Homem de 65 anos de idade, mais conhecido como Louro, mais conhecido como Louro, Raimundo Nonato. Ele foi preso após uma confusão em um bar no município de José de Freitas. Veja só, o Raimundo Nonato Louro estava lá na companhia de um amigo, se desentenderam na hora de rachar, de pagar, viu, Roberto? Na hora de pagar o tiragosto, lá um filé com fritas, o homem se desentendeu com o um amigo e aí o, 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 esse veinho aí zangado, meu amigo, o velho zangado, e, e partiu para cima do amigo e aí desferiu um golpe profundo e o rapaz foi levado às pressas em estado grave para o HUT. Vamos acompanhar detalhes na reportagem, no ar! Policiais militares do 16º Batalhão da cidade de José de Freitas foram acionados para atender uma ocorrência em um bar. Ao chegar no local, a informação levantada pela PM foi uma briga entre amigos na hora de rachar um tiragosto de filé com fritas. A situação se agravou quando um idoso de 65 anos, conhecido como Louro, Desferiu um golpe de faca em um dos amigos. Foi necessário uma ambulância levar a vítima em estado grave para o hospital de urgência de Teresina. Em seguida, a polícia militar teve muito trabalho para colocar o idoso na viatura. Conseguiram e chegaram. Na central de flagrantes, para os procedimentos cabíveis, conversamos com a equipe de plantão. A gente estava fazendo o patrulhamento ostensivo quando fomos informados que dois indivíduos haviam travado luta corporal e esse senhor que está sendo conduzido aqui lesionou é, um outro cidadão. O um cidadão encontra-se nesse momento estado grave na galdeira. Os dois estavam ingerindo bebida alcoólica e, no contexto lá da bebedeira, eles se desentenderam por motivo banal e um desferiu um golpe de faca na altura do tórax. do outro. O cara sai de casa e lá estão numa boa, batendo um papo, se divertindo, quando de repente começam a se desentender justamente na hora de pagar a conta de rachar um filé com fritas. É mole! É mole, tá final de semana duro esse em José de Freitas, com muitos homicídios, é, parece até que a cidade perdeu o controle.